Ei, gente, tudo bem com vocês? Seja muito bem-vindo ao canal. Eu vou estar fazendo para vocês uma almofada de nuvem, como vocês podem ver aqui. Eu vou estar usando o tecido cetim, mas vocês podem usar o feltro, pode usar o tecido que vocês tiverem em casa. Eu estou usando esse que eu já tinha em casa. E eu vou estar fazendo com a cola quente. Faça o possível para ficar bem retinho. Tá bem bonitinho. Deixe um pedacinho para poder colar depois, para dar o acabamento, poder colocar o enchimento. Depois a gente finaliza. Eu colei em volta e deixei uma partezinha para colocar o enchimento e desvirar. Mas antes disso, eu vou estar dando uns piquezinhos para poder, quando virar, ficar melhor a nossa almofada, fica mais bonitinha. Assim, gente, a nossa almofadinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!